push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Agora com vocês, depois que eu mostrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando bermuda, como vocês podem ver pela embalagem, é um tênis aí da New Balance. Vou mostrar aqui a caixa pra vocês certinho aqui do tênis, veio rasgadinho aqui nessa parte, uma caixa aí cinza bem simples, como vocês podem ver aqui já o modelinho do tênis, é o ML373LL2, o COS 41, aqui o código de barras, tudo certinho. Vou tirar aqui o tênis da caixa e já vou mostrar ele em detalhes pra vocês, já vou dar um visual aqui pra você de primeira. Aqui é a lateral do tênis, aqui é a parte traseira do mesmo, aqui a outra lateral dele, aqui o bico é bem reforçado, um tênis aí bem construído, ele é em carmuça. Aqui a sola do tênis, a sola é muito boa, tem um grip muito bom essa sola aqui, mas poderia ser um pouco mais sobressaltados esses gominhos aqui para a sola durar mais. É uma sola aí que vai desgastar com o tempo e vai ficar escorregadia. Aqui o cardaço é bem fácil de desamarrar, para afrouxar, para apertar. Vou tirar aqui a palmilha do tênis, a palmilha é bem fininha mesmo, fina. E tem o logo da New Balance. Aqui é a língua do tênis, com a etiquetinha aqui deles, que vem com mais detalhes sobre o tênis e mais informações sobre ele. Um QR Code, peço desculpas pelo foco. E aqui certinho pra você. Como eu falei, pessoal, o tênis aí bem construído mesmo. Essa parte aqui em couro, também tem bastante parte de camuça. É um tênis bem construído, bem bonito, só que é em carmuça, pessoal. E carmuça com o tempo desgasta, fica esbrancada, muda de cor. É sim bonito, mas eu já tive más experiências com carmuça. Eu não tenho o que falar do tecido, é um tecido muito, mas muito bonito, mas infelizmente ele desgasta muito fácil. E pessoal, esse foi o vídeo, eu espero que vocês gostem. Qualquer dúvida que vocês tenham em relação ao tênis, em relação ao conforto, à estética, ao material construído, à loja, o preço, qualquer dúvida, pessoal, que surgir aí pra vocês, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou sim responder a todos e vocês poder da melhor forma possível, sempre visando solucionar a dúvida de vocês aí do outro lado. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, um vídeo bem objetivo. Até o próximo vídeo, pessoal. E até o próximo tênis. Tchau, tchau.